Berry. Vai pegar, amigo! Yeah. Não vai pegar. É potężny rolnik z Rosji. Pegou? Porra, amiga, aí é o cocô! Pronto, agora vai, hein? Agora o bagulho vai pesar, merda! Eu tô vendo aí, iniciante do caralho, Zé. Já peguei uns esquemas aqui já, hein? Ostra do Tegotiosu. Oi! O cara é bom, pô. O cara é bom ali. Agora o bagulho vai pegar, hein? Não tem agressão, só tem viadagem. Pega aí também na cabeça. Acho que ele quer me humilhar. Ele diz: ah, você não vai ter jeito de ganhar, não. Toma essa aí, arrombado. Ai, dá um toque signal. Pega aí essa pomba! Eita, com a porra na cabeça mesmo, sem chance pra defesa, capete, velho! Eu falei que aqui é doideira, meu irmão! Fudeu, perdi! Lia, vida de Jesus! Fica tranquilo, amigo! Rapaz, é desumano o cara pegar um rapaz desse pra lutar, tomar no cu! Totos robił pop. Pega aí, pegou, essa vai pegar. Przednio. I niech podłączy go raz jeszcze. Pegou, é fada, toma no teu cu também, imbecil! Czekam. É só agredir mais nada. Mas niecierpliwie nie. Mas foi quase, hein? Tamo chegando perto, o cabo é bom, mas eu tô ficando do caralho. Zrobił. Ao som do cabeça de gelo, olha a pedra! Da porra, menor! Porra, não acredito! Quase ganhei com o cara! Você me pegou em um dia que eu tô bom! Você me pegou no dia errado, meu irmão!